ットイン、カットイン、打ったウェリントンシューバー選手です。よろしくお願いします。さあ、今日の試合までガンバ大阪なかなか調子が上がらず、シューバー選手もですねベンチで非常にこうんとしたという思いというのがずっとあったと思うんですけれども、どういう思いで今日もベンチから試合を見てましたか？Estou muito feliz pela vitória, né? A equipe vinha buscando alguns jogos e hoje a gente conseguiu. A gente vem trabalhando muito, todo mundo se dedicando ao máximo, né? É difícil entrar nos jogos porque também tem outros atletas, a gente tem que respeitar. Mas eu trabalhei muito, né? Fiquei bastante jogos fora, mas eu sabia que se eu trabalhasse forte, né? Se eu desse o meu melhor, eu poderia ganhar uma oportunidade. Então, estou muito feliz pelo gol, né? Pela vitória, e vou continuar trabalhando muito para que quando eu possa ter outra oportunidade, eu consiga ajudar a equipe com passe ou gol, dando o meu melhor. そして今日のこのホームでの勝利決定づけたのがウェリントン・シューバー選手のゴールということで、まずはちょっと今日のゴールをご自身で振り返っていただこうと思います。foi um contra-ataque nosso, né? A gente já estava ganhando de 1-0, mas a gente sabia que nosso contra-ataque é rápido, né? A gente tem jogadores de qualidade, que a gente podia fazer mais um até para dar uma tranquilidade à nossa equipe. Então, quando a gente roubou a bola, eu já mirei o gol, né? Eu já vinha me cobrando já há algum tempo que eu tinha que fazer um gol, que eu precisava fazer um gol, até para mim também ganhar um pouco de confiança. Então, naquele momento, eu só pensava no gol, em ter uma bola e dar um chute ao gol, porque eu sempre olho o companheiro, sempre busco o passe, mas dessa vez eu peguei a bola e falei, agora eu vou tentar um chute, e graças a Deus deu certo, né? A bola desviou, mas deu tudo certo e a gente conseguiu o gol aí nesse chute. これからどんどんゴール、アシストでチームの勝利に貢献してください。お疲れ様でした。ありがとうございました。